vocês, para quem ainda não me conhece, meu nome é Elaine Souza, seja bem-vindo ao meu canal. E você também, minha amiga que já me conhece, já vem me acompanhando nos vídeos anteriores, seja bem-vindo a esse conteúdo de hoje. Hoje estamos aqui novamente no provador das lojas Renner na cidade de São José dos Campos, no Vale Sul Shopping. Eu separei algumas peças hoje daqui, só que hoje estou fazendo um provador diferente para vocês. Eu vi que no começo da semana, eu vi que tem muita peça na promoção, muito saldo. Eles estão repondo aí os estoques deles para o outono e inverno. Então, eles estão separando algumas araras e tá recheada assim de saldo, de promoção. Então eu quis trazer fazer um provador só de saldo. Então hoje eu peguei 5 looks só na arara de saldo, na de promoção. Montei alguns looks ali e vou estar mostrando pra vocês. E aí na próxima semana eu volto aqui na Renner e faço um provador só das novidades de outono e inverno 2023. Eu já comecei a mostrar algumas peças no vídeo anterior. Se você não assistiu, corra lá, assiste o vídeo anterior. Eu vou ver se eu deixo a descrição dele abaixo aí. Assiste ele, que eu já dei uma pincelada. Trouxe 5 looks, se não me engano, também. Somente looks de outono. Mas na semana que vem eu volto aqui e faço um look de outono e inverno, porque tá cheio já de suéter, cardigan, casacos. Então tem bastante coisa aqui na loja da Renner. Menina, lembrando que agora eu tenho meu cupom de desconto. Então se você quiser comprar no site da Renner com meu cupom de desconto, eu vou estar deixando na descrição abaixo do vídeo aqui. E também o link dessas peças que eu estou trazendo aqui pra vocês hoje, vou deixar também na descrição do vídeo. Então se vocês gostarem de alguma dessas peças, é só ir lá na descrição, clicar lá no link lá que já vocês vai cair direto no site da Renner. Então, esses looks aqui eu montei, tá? Fui pegando as araras e montei e vou trazendo aqui pra vocês. Mas antes de entrar no nosso conteúdo de hoje, quero pedir pra você, se você ainda não é inscrito no meu canal, se inscreva, deixa aquele like aí pra fortalecer o canal e deixa qualquer coisa no comentário aí que eu falei pra vocês no vídeo anterior, porque o YouTube entende quando vocês deixam um coraçãozinho, deixam uma palminha, ou qualquer coisa que você deixar no comentário aí, ele entende que vocês estão gostando do conteúdo e vai pegar esse vídeo aqui e vai estar mandando para outras pessoas também, tá bom? Combinado? Então, conta com o seu coraçãozinho, com o seu comentário, qualquer coisa embaixo para mim aí. Aí eu também gosto de ver, gosto de responder para vocês também. Vamos lá, começar com esse conjunto aqui. Aqui eu peguei uma calça mais arrumadinha. O tecido dela é viscolinho. Também coloquei uma camisa também, uma camisa mais arrumada, olha. A camisa também é um viscolinho. Essa camisa aqui, ela é na cor off-white. Tá vendo? Ela não tem bolso na frente, é uma camisa lisa, tá? A manga é longa e aqui na manga ela tem umas preguinhas também. E ela tem uns detalhezinhos aqui que é muito lindo, que é um bordado, tá vendo? Deixa eu chegar perto pra vocês verem. Olha, é um bordado de aquela parte de cima do navio, esqueci o nome, tá vendo? Né? E esse tecido de viscolinho é um tecido bem fresquinho também, então dá pra gente usar ele agora no outono tranquilo. E até no verão mesmo, dependendo do lugar que você vai. E no inverno dá pra usar ela com um blazer, um casaco por cima. A calça é uma calça reta, não tem bolso, não tem nada, tá vendo? Ela é lisa. E aqui, olha, no cós, ela tem esse elástico. Então, esse elástico, ele ajuda a modelar a nossa cintura, dá uma destacada aqui na nossa silhueta. E tem um cordãozinho por baixo, que ele sempre coloca, né, esses cordãozinhos. E na pontinha tem como se fosse uma miçanguinha, só que é um quadradinho, tá vendo? Olha que graça. A calça, o verde dela é um verde bem clarinho. A camisa, né, e a camisa é um off-white. Então, eu acho que ficou bonito. Combinou. E esses detalhezinhos aqui, olha, dessa parte de cima do barquinho, que eu esqueci o nome agora. É, tem uns verdes também, então já deu uma, combinou também com a calça também. E é uma calça bem confortável, bem larguinha mesmo. Dá pra usar ela pra trabalhar, depois dá pra colocar ela com um tênisinho e sair também pra passear no shopping. Olha que linda que ela é atrás. Ela é super confortável. A calça, meninas, eu já olhei o preço dela, que é a etiqueta por dentro, e também já olhei o preço da blusa. A calça eu peguei a tamanho PP e ela tá saindo por R$99,90 e é da marca Marfino. A camisa eu peguei a tamanho P e ela tá saindo também por R$99,90 e também é da marca Marfino. Então eu gosto de dar essas dobradinhas aqui, essa puxadinha na manga, que eu acho que dá um charme no look da gente, no visual aí. Então é isso, meninas. Primeiro look aqui, montadinho, aprovado. Então vamos para o próximo look, vamos lá? Aqui, meninas, eu montei um conjunto de crop de uma saia longa.
como se fosse uma saia em velo. Olha que linda que é essa saia. A cor dela é um cor de vinho, tá vendo? E lá embaixo ela tem uma estampa bem tropical. E faz essa amarração aqui do lado aqui, que eu acho muito chique. Essas amarrações aqui dão um charme aqui na saia. Olha que lindo que ficou esse conjunto. Aqui eu peguei um cropped. Pra mim ele ficou pequeno, tá vendo? Ficou bem justo aqui, então teria que ser maior. Esse que eu peguei é o tamanho PP. Então acho que tinha que ser o P pra mim. O tecido dele é um poliamida, tá vendo? Com algodão. E aqui ele tem uma alça assim mais grossinha. E na alça ele tem o lurex, que é esses brilhos. E ele é todo, tem como se fosse uma peneirinha, olha. Mas não é transparente não, dá pra colocar com um sutiã cor da pele, um sutiã branco. Porque o buraquinho é bem pequenininho, bem, é uma peneirinha, bem fininho mesmo. Mas olha que graça que é esse conjunto aqui. A saia pra mim, ela serviu certinho. Essa que eu peguei é a tamanho P. Tá, e ela é da marca Marfino também, essa saia. O tecido dela é viscose e ela tá saindo por R$79,90. O cropped, menina, ele está eu peguei o tamanho PP e ele tá saindo por R$39,90 e é da marca Collection. Mas olha que lindo que ficou esse conjunto aqui. Eu acho que, na minha opinião, eu acertei na montagem desse look aqui. Pena que o cropped ficou pequeno. Vamos ver a saia atrás. Olha que graça, olha que charme que é a saia. Ah, tem um zíper aqui do lado, tá vendo? Então esse zíper eu acho que ele ajuda na hora de vestir, ele facilita. Modelou bem o corpo mesmo. E a blusinha atrás, olha, bem bonita mesmo. O comprimento pra mim, acho que eu gostei do comprimento. Só que ficou apertado. Vou ver se eu acho o tamanho. Vou ver se eu acho o P dela lá, porque eu peguei o PP. E acho que vou levar esse conjunto, porque a saia sai por R$79,90. E a blusinha tá saindo por R$39,90. Olha que linda. E essa saia também, depois é que ela sai com linda, porque essa saia dá pra mim usar no próximo verão, tranquilo. Dá pra usar agora no inverno também, né? Coloca uma botinha, uma meia, então. Então é isso, meninas. Mais um look aqui montado do saldo da Renner. Espero que vocês estejam gostando. Meninas, não se esqueça de se forem comprar no site da Renner de usar o meu cupom de desconto pelo meu canal Elaine Souza, tá bom? Vou deixar na descrição do vídeo abaixo aí. Então já aproveita os descontos que a Renner tem aí através do meu cupom. Agora aqui, meninas, eu montei um conjunto que é uma calça pantacor e uma blusinha mais arrumadinha. Eu vou começar aqui pela blusinha. O tom dela é um azul royal, bem forte mesmo. E ela é toda delicadinha. Olha aqui na frente. Ela tem essa pala como se fosse um cós bem grande aqui. Depois faz esse franzidinho aqui, ó, perto do seio. Tá vendo? Eu coloquei ela por dentro, mas ela vem mais ou menos até aqui pra mim aqui sim. Tá, o modelo dela. A manga, deixa eu soltar aqui a manga pra vocês verem. A manga é uma manga mais larguinha, uma manga bufante. Aqui no ombro, olha, tem umas preguinhas. Né? E aí vem com bastante caimento. E aqui tem um punho aqui, olha. Um punho mais largo. Mais ou menos de 8 a 10 centímetros o punho. E a manga foi uma manga bem larguinha mesmo. O tecido é um tecido canelado, tá vendo? É um elastano com poliéster, mas é aquele caneladinho. A gola dela é uma gola mais fechadinha, tá? Então essa blusinha dá pra usar agora no outono tranquilo, depois dá pra aproveitar ela, usar ela também no inverno. Coloquei com essa pantacor, olha que linda que é essa pantacor aqui. Aqui a cintura dela é uma cintura alta, então eu gosto de calça de cintura alta, que eu acho que ela modela bem o corpo. Tem essas imitações de rasgo aqui na parte de cima. Tem bolso frontal e tem aqui uma costura, tá vendo? Aqui perto do bolso tem essa costura, uma pequena costura aqui. Mas já deu um diferencial na calça, com uma calça mais arrumadinha. E embaixo, ela tem um rasgo, e é realmente um rasgo. Eu não sei se era só o desfiado e foi rasgando, mas aqui praticamente já tá tudo rasgado, olha. Mas é a modelagem dela que é esse rasgo mesmo. E embaixo, aqui, olha, ela não tem aquela barrinha feita na máquina. Só cor recortada também. E tem um desfiadinho também. Ela é bem larguinha. O jeans dela é um jeans lavado. Acho que ficou bonito essa blusa aqui. O jeans, pelo fato de ser um jeans lavado, um jeans mais clarinho. E esse tom de azul aqui da blusa, um azul mais forte. Então, deu um contraste aqui na calça jeans aqui, na pantacor, ficou bonito. Vamos ver ela atrás. Olha que graça. Deixou certinho, tá vendo?
no bumbum, olha, ficou certinho. E ela tem bastante tecido na parte de baixo. Olha, uma ponta cor bem larga mesmo. Ela é bem confortável. Essa que eu peguei aqui, meninas, é da marca da Blue Steel. Essa eu peguei a tamanho 36 e ela tá saindo por R$59,90. A blusinha também eu peguei da marca Blue Steel, peguei tamanho P, também tá saindo por R$59,90. Tanto a calça quanto a blusinha tá saindo por R$59,90. Mas é uma calça bem bonita e eu gostei. E aqui também, depois, aqui na cintura, dá pra pegar aqueles lencinhos coloridos, passar aqui, ó, no lugar do cinto, nessas presilhas, e deixar ele caidinho aqui. Esse que não veio, mas tem algumas calças que eu já vi aqui, que eu até fiz aqui o provador e coloquei pra vocês verem, que é aquele com esse lencinho que eu tô falando pra vocês. Vai dar um charme aqui. Um charme a mais na calça. Porque é que essa calça em si, ela já é bonita, né? Eu gostei da modelagem dela. Então é isso. Mais um look aqui no provador da Renner, no saldo da Renner. Tá? Lembrando que hoje nosso provador é só de saldo, só de arara de saldo, só das promoções. Eu peguei algumas peças, montei alguns looks. Então eu quis mostrar isso pra vocês, que dá pra vocês verem que dá pra pegar com saldo e fazer e montar os seus looks. É lógico que eu gosto de fazer provador com novidades, né? Quando a Renner faz a novidade, mas esse saldo também tem peça, tem peças boas ali também que dá pra gente aproveitar nesse saldo, né, que ela faz aí. Lembrando, meninas, que eu tenho também o meu cupom de desconto, tá? Pelo site da Renner. Vou deixar na descrição dos vídeos. Já comecei a deixar já nos 3 vídeos anteriores. Já comecei a deixar, porque é novidade. Comecei o meu cupom de desconto na semana passada. Então, corra lá na descrição do vídeo aí. Pega o meu cupom de desconto e já entra no site da Renner. Se você gostou de alguma dessas peças, e já adquire a peça sua aí que você escolheu. Aqui, menina, também eu trouxe mais um conjunto, montei também um conjunto de saia longa e um cropped, tá na cor vermelha. Olha que charme que é essa saia. O tecido dela é viscolinho, tá? Mas eu acho que tem mais composição do linho do que viscose. Olha aqui na cintura dela. Deixa eu mostrar aqui certinho. Olha que a cintura, ela tem um franzidinho, olha. Tá vendo? Tipo um babadinho aqui. Aí passa aqui esse cordãozinho aqui dentro. E tem um botão bem grande aqui destacando, olha. Mas eu acho que esses franzidinhos aqui sim, olha. Olha essa. Aí depois tem duas preguinhas aqui do lado. Ela amarrota, tá? Amarrota bastante. E tem dois bolsos do lado. É uma saia. Embaixo ela é mais... aqui é um pouquinho mais justo. Depois embaixo ela vai ganhando tecido, ó. Vai ficando com mais caimento. Mas é uma saia bem bonita. Eu gostei. Eu peguei esse cropped aqui, ó, tá vendo? Esse aqui eu peguei o tamanho P. Então, esse aqui já teria que ser o PP pra ele ficar um pouquinho mais acima pra parecer a modelagem da saia. O tecido dele, também é poliamida, parece uma linha, sabe? Um tripôzinho. O decote é um decote princesa. E a cor dele é um vermelho e depois tem esse zigue-zague aqui, olha. Fizeram um tom sobre tom aqui, um rosa bem clarinho e um vermelho. E fizeram esse zigue-zague aqui, esse recorte. Então ficou bonito, deu um diferencial no cropped. Então ao mesmo tempo que é pra ser um cropped básico, ele não é por causa desse design que fizeram aqui. Olha que lindo que ficou. Então tanto a saia quanto o cropped, eu particularmente... gostei, achei que ficou bonito essa combinação. Ficou tom sobre tom. Porque o vermelho da blusa não é igual ao vermelho da saia. Mas ficou um tom sobre tom, olha, pra vocês verem. Mas olha que lindo que é. E aqui a alça da blusinha, do cropped, ela é mais larguinha. E fica bem justinha aqui no ombro. Não é aquela alça que fica caindo, incomodando. Ela fica bem rente aqui a pele. Olha que lindo. Vamos ver atrás. Olha a saia, gente. Meu Deus. Muito linda mesmo a saia lá atrás. Tem umas pregas aqui, ó. Tem duas preguinhas do lado. É uma saia reta, não tem bolsa atrás, não tem nada. E embaixo é o modelinho lá, né? Que eu falei pra vocês, olha que ela vai ganhando tecido. Então acaba ficando modelinho, mas modelinho lá. Que linda que é essa saia. Ela não marca. Ela é um biscolinho, mas ela não é transparente, ela não marca. E olha o crop de atrás. Olha do lado, que lindo que ficou. Certinho, pelo fato dela ser mais justinha, então ela deu uma cinturada aqui, ó, me deixou com mais cintura, e a saia é mais larguinha, então me deixou aqui mais bumbum aqui, então acho que ficou perfeito no corpo, esse look aqui. A saia, ela tá sem o preço,
Ela tá na área de saldo, de promoção, mas ela tá sem o preço. Vou ver se eu consigo descobrir o preço e deixo pra vocês aí. Agora o cropped, eu peguei o tamanho P e ele tá saindo por R$39,90. A saia, eu já falei pra vocês que é da marca Marfino. A saia é da marca Marfino e o cropped é da marca da Collection. Mas gostei desse look aqui. E esse cordãozinho aqui, eu já falei pra vocês, né? Deu um charme, deu um diferencial aqui na peça. E aí depois pode deixar ele caidinho, pode dar um laço aqui também. E essas miçanguinhas, esses detalhes que eles colocam aqui também na pontinha, ó, também dá um diferencial na saia. Então eu gostei. Então mais um lookinho aqui montado aqui. Um provador da Renner. Então vamos para o próximo look. Vamos lá? Agora, meninos, para encerrar o nosso provador de hoje, eu deixei um lookinho aqui que é a cereja do bolo. Na minha opinião, ele é um conjunto lindo, maravilhoso. Também peguei na arara de saldo também. Meninas, olha só essa calça de alfaiataria. Que lindeza que ela é. Nossa, muito linda mesmo. Aqui, olha, ela tem aqui duas tampinhas, como se fosse uma tampinha de bolso. Depois tem umas preguinhas dos dois lados. Aí tem um botão dourado no meio. Olha que charme que deu nessa calça, esses dois botões aqui do lado aqui. Muito lindo. O tecido dela é poliéster com algodão, é bem macio. Pensa numa calça macia essa daqui. Olha, essas preguinhas aqui deu um charme aqui na frente. E é uma calça bem larguinha. Tá, ela não tem bolsa, ela é reta. O comprimento pra mim ficou bom. Gente, ela é muito macia, ela é muito confortável mesmo. E eu coloquei com essa blusinha, uma blusinha aqui mais arrumadinha. Tá? Olha que lindo também. É poliéster também essa blusinha com elastano. Né? Ela tem esse elástico aqui no ombro, que dá a opção pra você que você pode usar ela tanto assim, ou usar ela mais caidinha, né? Eu gosto de usar ela assim. Que aí parece o modelinho da manga, mas se você quiser usar ela caidinha também, ela dá essa opção pra você. A manga é uma manga mais curtinha, ó. Tá vendo? Até no cotovelo, uma manga 3 quartos. E aqui na frente, ela tem esse trançado aqui. Então, faz o formato aqui do seio, tá vendo? Faz o modelo aqui do formato do seio, depois faz esse trançado. Você pode dar um nozinho ou dar um lacinho aqui, né? E tem duas costuras aqui do lado. A cor é uma cor creme, uma cor clara. E aí, depois tem um desenho de uma flor, olha. Um tom marrom, né? Um tom mais escuro e um verdinho, que é uma florzinha. E aí, a calça, pelo fato de ser um rosa bem, bem clarinho, rosa bebê, acho que combinou, que essa blusa também tá bem delicadinha. E o decote é um decote princesa, olha. Olha que lindo. Deixou até com mais seio, já gostei dessa blusa aqui. Deu uma valorizada aqui na parte de cima, que deixa a gente com mais seio, por causa desse franzido que faz aqui, esse lacinho. Vamos ver ela atrás. Olha a calça, meninas, que arraso que a calça traz. Ela tem um zíper, tá aqui no meio, ela tem um zíper, então facilita na hora de vestir. Tem duas preguinhas também do lado e tem bastante caimento. Pelo fato de ela ser pantalona, né, ela é mais larguinha. E a parte de cima, a blusa é mais sequinha, né? Olha que lindo que ficou. Eu gostei, então a calça ficou mais larguinha e a parte de cima mais sequinha. E eu gosto de fazer isso, quando eu coloco uma parte mais larguinha na parte de baixo, uma peça de mais larguinha na parte de baixo, em cima eu ponho uma sequinha. E vice-versa também. Olha que lindo. Essa calça aqui, meninas, eu já olhei aqui atrás. Ela é da marca... Ela é da marca da Collection, tá? E ela tá saindo... Eu esqueci os outros. É da Collection. Eu peguei a tamanho 36 e ela tá saindo por R$159,90. Essa blusinha aqui, eu já olhei também. Ela é da marca... Essa blusinha aqui, ela é da Cortelli. E ela tá saindo por... Deixa eu ver o preço. Ah, tá sem o preço. Ai. Mas também tava na área de saldo também. Eu vou tentar descobrir o preço dela lá e deixo pra vocês também aí. Tá? Mas olha que lindo que ficou esse conjunto aqui. Eu gostei. Eu tinha pego uma outra blusa aqui, olha, também, pra colocar com essa calça. Olha que linda. Depois eu achei essa blusinha e coloquei. Então, se eu colocasse essa camisa aqui, aí vai ficar um look mais social. Uma camisa bem bonita também. Ela é de viscolinho. E ela tem uns bordadinhos, olha. Olha que linda. Um bordado dela é rosa e um bordô. Tá vendo? E ia combinar também com essa calça também. E ela tem um elástico aqui na manga, olha. No punho. Um elastiquinho bem fininho. E ela é da marca da Collection.
Então é isso. Hoje chegamos no final de mais um provador. Espero que vocês tenham gostado espero que vocês tenham gostado do provador de hoje. Espero que vocês tenham gostado dessas peças que eu trouxe pra vocês, esse tipo de provador, que geralmente eu faço sal, pego coisa de saldo, mas misturo com novidade. Hoje eu fiz só de saldo, espero que vocês tenham gostado. E quis mostrar pra vocês que dá pra vocês aproveitarem peças do saldo e montar vários looks aí, que às vezes a gente fica meio perdido em tanta coisa lá na Arara. Então se você pega uma peça aqui, uma peça ali, você consegue montar looks assim maravilhoso. Tá bom? E espero que vocês tenham ficado comigo até o final desse vídeo. Não se esqueça de compartilhar, deixar um comentário. Deixe qualquer comentário pra mim abaixo. Deixe um coraçãozinho, deixe uma palminha, como eu sempre falo. Uma carinha, um oi. Deixe qualquer coisa pra mim aí, tá bom? Pra vocês me ajudarem a fortalecer o meu canal aqui no YouTube. E pra mim continuar fazendo vídeo, postando pra vocês aí, porque eu tô gostando muito desses conteúdos que eu venho fazendo pra vocês. E espero que vocês também estejam gostando, né, do meu tipo de vídeo. E se tiver algum comentário também que possa me ajudar também, deixe embaixo também aí, tá bom? Quero agradecer a vocês pelo carinho. E é isso, fiquem todos com Deus. Beijos e até o próximo provador. Tchau, tchau.